feeling Ushiwana Olha a fé. Na paz do Senhor, irmão, aleluia. Paz do Senhor, cara. Eu tava passando agora com uma moça sozinha, bonita. Queria saber se podia te conhecer, ver teu nome. Pra quê, irmão? Como assim, pra quê? Conhecer melhor, sei lá, depende. Uma água, um sumo. Se eu te dissesse que você pode encontrar alguém melhor que eu, o que você me diria? Calma lá. Tá vendo nessa rua ali, é melhor que tu aqui, dama. Sim, irmão. Deus, o nosso Pai, o Criador, o Todo-Poderoso. Sente só. Perante a Ele, somos todos irmãos. Por isso eu tenho que recusar o seu convite. Não. Alguma forma de nós nos conhecer melhor para ficarmos juntos. Irmão, na mão de Deus tudo é possível. Diga-me, irmão, diga-me, com amém. Fé. Diga-me com fé. Amém. Ei, calma. Eu sou muçulmano, como amém? Irmão, qual é o seu nome? Yura. Irmão, você mudará o seu nome para Salomão, um nome tão lindo. E depois você vai me lobolar com a Arca da Salvação, irmão. Anca, calma lá. Eu quero Anca, quem não quer Anca? Liberta sua mente, irmão. Arca da Salvação. Calma lá, tinha falado daquela coisa lá da baixa. Sim, irmão. E depois vem um dízimo de 10 mil meticais. Dezinho, só 10 mil meticais. Calma. Dízimo? Sim, irmão, pode ser do Millennium Beam, BCI, Mcash, Movitel, o que você tiver, o que você puder. Não, se for só para ser teu número, bro, não, caga lá. Eu tenho de pagar dízimo, tenho de ir pro banco, só porque eu quero teu número. Caga lá, que é meu marido da noite. Irmão, vamos negociar, 9.500 só. Não. 8.000, 8.000 é desconto, promoção, irmão. Dama, eu consigo 200 sem pegar o número de alguém, você tá falando... 7.500, vamos... Não, para! Irmão, 7.500. Dama, 7 como? Eu não quero, caga lá. Irmão, 5 mil não se fala mais nisso. Pode pagar em prestações, duas prestações. Eu só quero teu número, não quero ser evangelizado, dama. Tá bem, 2.500 e mais duas missas especiais pra dama, você. Dama, eu não preciso de ir à igreja. Ih, olha a cena. Mil meticais. Não se fala, mil meticais não se fala mais nisso. Mil como eu vou? Mil não se fala mais nisso. Eu vou na 24, mil não se fala mais. 200, não pego o número de ninguém, dama. Ok, irmão, 500. Você é dama. Muito pobre. Quem é que me decai? Ainda é muito bom. Toda daqui, vai. Ah, porra. Eu quero Anca, sim. Anca. Arca da Salvação, irmão. Liberta sua mente. Ah, tinha falado de que arca? Aquela de lá abaixo. Ah, milagre. Liberte-se. Chega. Ah, vocês estão com o meu filho, pai.